Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 1, versículos 57 a 66 e o versículo 80. Completou-se o tempo da gravidez de Isabel e ela deu à luz um filho. Os vizinhos e parentes ouviram dizer como o Senhor tinha sido misericordioso para com Isabel e alegraram-se com ela. No oitavo dia, foram circuncidar o menino e queriam dar-lhe o nome de seu pai Zacarias. A mãe, porém, disse, não, ele vai chamar-se João. Os outros disseram, não existe nenhum parente teu com este nome. Então fizeram sinais ao pai, perguntando como ele queria que o menino se chamasse. Zacarias pediu uma tabuinha e escreveu, João é o seu nome. E todos ficaram admirados. No mesmo instante, a boca de Zacarias se abriu, sua língua se soltou e ele começou a louvar a Deus. Todos os vizinhos ficaram com medo e a notícia espalhou-se por toda a região montanhosa da Judéia. E todos os que ouviam a notícia ficavam pensando, o que virá a ser este menino? De fato, a mão do Senhor estava com ele e o menino crescia e se fortalecia em espírito. Ele vivia nos lugares desertos até o dia em que se apresentou publicamente a Israel. Caríssimo irmão, caríssima irmã, começamos a semana com festa. Festa em tantos lugares. Dia de São João Batista, um dos santos celebrados neste mês de junho, com festas religiosas e também festas folclóricas, com quadrilhas, com festas juninas, de todo jeito, por todas as partes do nosso Brasil. É muito bom saber que os santos, como Santo Antônio, São João e São Pedro, influenciam na cultura, trazem alegria para as pessoas, mas sabemos que o núcleo a ser celebrado é aquele núcleo religioso. Hoje é o dia do nascimento de São João Batista. No dia 29 de agosto celebramos o seu martírio. Tirando Nossa Senhora, o único que nós celebramos o nascimento para essa terra é São João Batista. É claro, Jesus em primeiro lugar, depois Nossa Senhora, fala dos santos, porque Jesus é filho de Deus. E João Batista, ele é celebrado no seu nascimento, prometido na sua missão profética, na sua missão de precursor, aquele que prepara o caminho para o Senhor. E aqui, a reflexão que deixa em seu coração para vivermos nós todos hoje, é simplesmente que nós sejamos precursores da presença do Senhor. No rastro que a gente deixar, Deus possa entrar, Deus possa passar e chegue ao coração das pessoas, que nós não neguemos com os nossos passos a fé que professamos. É a graça que queremos acolher e é a palavra que queremos viver nesse dia de São João Batista. Palavra de vida eterna. Música.